Salve galerinha aí do meu do meu, ia falar do meu Instagram, mas é do meu YouTube, ah, como é que vocês estão rapaziada do YouTube? Beleza? Sejam bem-vindos aí, boa noite, mais uma live importantíssima hoje, segunda live aí na sequência de preparação ah, para a Semana do Investidor do Futuro, para quem está me seguindo sabe que dia 6, 7 e 8 vai rolar a Semana do Investidor do Futuro aqui no meu canal do YouTube. Nessa Semana do Investidor do Futuro eu vou estar tá te ensinando uma estratégia completa para operar. Mas ah, Marcelo, que estratégia é essa? Eu vou estar te ensinando uma forma extremamente completa. Ou seja, você vai saber comprar, você vai saber vender, você vai saber aonde posicionar o stop, você vai saber gerenciamento de risco, você vai saber do comportamento que deve ser aplicado durante a abertura da ordem, após a abertura, e você vai saber também como fazer uma nova reentrada. Então assim, essas estratégias vão ter bases com Fibonacci, tanto expansão... E quanto retração de Fibonacci, a estava fazendo uma live aqui no YouTube recentemente e a live caiu, né? A live caiu por algum motivo e eu achei até legal porque, porque, ela, porque me deu aquele toque, falei, porra, Fibonacci é completíssimo, Fibonacci é um curso completo, Fibonacci é uma grande formação, então eu vou poder estar tá ensinando Fibonacci de uma forma extremamente completa nessa semana do Invejo do Futuro, no dia 6, 7 e 8, beleza? Porém, né, pra chegar lá, eu acho muito importante você passar por algumas dinâmicas, você passar por algumas situações para que você realmente possa entender o funcionamento de variados tipos de mercado. Porque para quem me segue, o cara sabe que, particularmente, eu opero de tudo. Né? Hoje eu opero, quando eu falo de tudo, tudo que é mercado especulativo. Né? Hoje eu opero Forex, eu tenho ações, eu faço Buy Road, uh, porra, eu faço Day Trade, da galera que eu não considero, né? Mas a galera que considera o gráfico M1, por exemplo, um, é uma modalidade Scalper. Possivelmente também eu faço Scalper, uh, faço HK50, index no geral e por aí vai. Ou seja, hoje eu opero em vários tipos de mercado. E como eu estou sempre compartilhando aqui no meu canal, tô sempre compartilhando essas informações, sempre avisando. Né, explicando sobre os mercados que eu estou operando postando algumas entradas, postando algumas operações a galera no geral né, uh, tem que entender que é, é, é necessário se, é, é, entender as formas como você se comporta entendeu? a forma como você realmente analisa aí cada tipo de mercado é a forma como você realmente talvez inicia aquela semana no mercado vai Talvez, talvez não, com certeza, condizer muito com, com, com o resultado que você vai atingir aí, por exemplo, lá numa sexta-feira, né? Porque hoje, por exemplo, hoje é domingo, é uma grande oportunidade que você tem de começar uma boa semana. Hoje você tem uma grande oportunidade de começar uma semana bacana, de começar realmente uma semana extremamente estruturada e uma semana que você vai conseguir operar de forma consistente. O que, que vai fazer você ter uma boa semana operacional? No Forex, né? Falando de Forex agora, a forma como você se comporta durante toda essa caminhada, a partir de domingo até lá. Ou seja, o domingo para o Forex, ele é um dia de oportunidade. Ele é um dia que você pode chegar, se organizar, né? E se você passou a semana ligado nessa organização, dificilmente você vai chegar na sexta-feira. Puto ou chateado com o teu resultado. Você só vai chegar lá puto ou chateado com o seu resultado se você, infelizmente, não seguiu as regras operacionais. Beleza? Vamos lá. Deixa eu compartilhar minha tela com vocês aqui, tela compartilhada. Eu tô aqui. Vamos falar sobre alguns tipos de mercado agora, né? Bom, vou zerar aqui. Primeira coisa que a gente vai falar aqui é do Forex, que é o mercado que está abrindo agora. né? A gente tem o mercado Forex aí. É, não é um dia de análise, mas eu vou pegar um exemplo aqui de uma análise, eu vou pegar uma, uma paridade aqui e vou mostrar para vocês uma questão de comportamento. Deixa eu escolher uma paridade bacana. Vamos de GBP/USD. Vamos pegar aqui o nosso GBP/USD no Forex. Como vocês podem perceber, né? Qual que é o meu fundamento aqui no Forex? Primeiro, eu tenho aqui uma semana começando agora. Eu tenho domingo, eu tenho que entender isso. A gente está no domingo, né? e eu quero começar a construir para onde que eu vou comprar aonde possivelmente que eu posso vender eu tenho que começar a desenhar a minha estratégia e tentar levar essa estratégia desenhada para a semana justamente para você não chegar na sexta-feira perdido né e como que eu faço isso qual que é o meu hábito para fazer isso independente da estratégia que você está utilizando né eu tenho aqui o GBP USD Uh, no gráfico M15, como vocês podem perceber, eu estou com um gráfico limpo. Eu tenho um gráfico extremamente limpo. Aí tu bota o olho nesse gráfico, tu presta atenção nesse gráfico e começa a olhar para esse gráfico e tu pensa assim: porra, uh, e aí? Como é que eu vou encaixar uma compra e venda aqui? Como é que eu vou encaixar uma situação de compra? Como é que eu vou encaixar uh, uma situação de venda? Se eu tomar um stop, qual vai ser o meu tipo de comportamento? Então, para o Forex, você já tem que começar a desenhar isso. A diferença do Forex para o HK50, por exemplo, é que eu tenho o um HK50. A diferença do Forex para o HK50 é que o HK50 ele é um index, entendeu? O HK50 ele é um índice. O Forex ele é descentralizado. Ele não tem uma sede. Ou seja, não tem uma bolsa ali rodando o Forex, entendeu? Ele é 24 horas por dia, 7 dias por semana. Eu já falei. 24 horas por dia, 7 dias por semana. O operacional, 24 horas por dia, 5 dias por semana. Mas o Forex está girando 24 horas por dia, 7 dias por semana. Ele nunca fecha. O que fecha é a corretora. Isso faz você ter um comportamento diferente pro Forex, um comportamento um pouquinho mais arrastado. Ou seja, você analisa o mercado no domingo e arrasta essa operação para a semana. Você não tem uma preocupação específica né, de zerar aquela ordem naquele dia. No HK50 é diferente. Eu tenho uma organização diferente que eu tenho que pensar ali. Qual é a minha organização em HK50? Eu analiso o mercado todo dia. Então, quando a gente for ensinar para vocês Fibonacci, lá na semana do Investidor do Futuro, no dia 6, 7, 8, que a gente vai estar entregando para você essa estratégia completa, e você for escolher o tipo de mercado que você vai operar, entenda que. Quando você escolheu o um mercado específico, a aula anterior te ajudou muito nisso, não é mais assunto para essa aula, porque a live anterior já te ajudou nisso, aliás, a live não fica gravada. Para quem quiser participar e assistir depois aí tem que clicar no www.investidorfuturo.com A live não fica gravada aqui no YouTube e depois da aula ela, ela já é upada upada, é isso mesmo, upada, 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 upada lá no site nem a Siri entendeu o que eu falei, ó. Ela é upada lá no site Investidor do Futuro, tá bom? futuro.com Que é o nosso curso gratuito. Primeiro link tá aí na descrição, beleza? Primeiro link na descrição, beleza? Ah, então a aula anterior, ela foi muito específica quanto a isso. né? De você escolher qual é o tipo de mercado. Mas galera, é o seguinte, tem a gente tem que deixar de ser preguiçoso. A gente tem que prestar mais atenção nas coisas, porque assim, se você quer se tornar trader, é importante que você já comece a ter algumas atitudes diferenciadas. Por exemplo, eu posto lá no meu Instagram assim: eu faço uma postagem no meu Instagram e posto assim, dia 15 às 20 horas, live sobre Fibonacci. Na postagem já está dizendo, tanto no, no, no fly uh, quanto na descrição: dia 15 às 20 horas, live sobre Fibonacci. A maioria dos comentários é perguntando Que dia que é Qual é o horário da live E o que, que eu vou ensinar na live Como é que você quer ser trader meu? Como é que o cara quer ser trader Com posicionamento desse entendeu? É muito complicado Então assim Aqui a gente está chegando numa sequência de vídeo Então é importante que você assista Toda essa sequência de vídeo Se você quer realmente chegar no dia 8 O meu objetivo é o seguinte É chegar no dia 8 e formar a maior, a maior número de trades possíveis ali, que o cara olha para trás e fala: "Caralho, olha que esse cara me deu. Olha o que que esse cara me deu. Olha o que que esse cara entregou para mim de graça." E é isso que eu quero fazer com você no dia 8, entendeu? Que você bate o olho ali e fala: "Porra, olha o que que esse maluco entregou para mim de graça." Só que a tua visão muitas vezes o cara por preguiça, ele só vai querer pegar 6 7 8 sendo que o mais importante também é ele pegar essa sequência para ele começar a entender sobre essa construção, porque gente, o mercado ele é 80% comportamento, até mais, tá? Eu diria aí uns 90% comportamento e 10% técnico. Então a gente tem 10% técnica e talvez aí 90% comportamento. Técnica é fácil, rabiscou, desenhou, bateu, seguiu regra, já era. Mas é o comportamento que vai te fazer seguir a regra técnica. Então, uma coisa anda junto com a outra. Então, essa questão do comportamento, de entender essa diferença de mercado e como se comportar em cada tipo de mercado, é muito importante. Então, no Forex, a gente arrasta essa operação para a semana. Eu faço uma análise domingo, por exemplo. Eu estou aqui no GBP. Eu já vou aproveitar a live de hoje e vou dar um presente aqui para vocês, né? porque isso aqui é um presente. Vamos deixar uma análise aqui pronta. Vamos fazer uma marcação aqui por volta de 1, 33, 0001. Vou fazer um outro fundo aqui por volta de 1.32.900, vou fazer essa marcação. Medir o canal, canal de referência, vou projetar canal de referência para baixo, já tem minha zona neutra eu tá estou construindo a minha análise. Eu já estou construindo, já construí ela, já sei onde comprar e já sei onde vender. A partir do momento que eu faço isso, eu já sei onde comprar e onde vender. A gente vai ter uma possível compra em 1,33.001, né? E a gente vai ter aqui uma possível venda em 1,32.793. É, então a gente tem 1,32.793 para venda. E a região de compra vai ficar por volta de 1,33.001. Então, como você pode perceber aqui, a gente já sabe, eu já sei onde comprar, já sei onde vender, já sei aonde vai estar o meu possivelmente, meu possível take nessa continuação de tendência. Já sei aonde eu vou colocar o meu stop sempre fora da caixinha, já sei o quanto de risco eu vou colocar na operação, né? Então, como vocês podem perceber, automaticamente eu já tenho a estratégia desenhada. Eu já tenho toda a fundamentação feita. Ou seja, eu já tenho todas as informações que eu preciso para executar. E no Forex, depois que eu executo essa ordem, eu não preciso me preocupar com quando que eu vou fechar essa ordem. Muita gente me pergunta no Instagram assim, pô Marcelão, às vezes eu entrei numa ordem e então tal, o cara pergunta também, pô Marcelão, você vai fechar essa ordem quando? Quando que tu vai fechar essa ordem? Aí eu olho, eu não sei, eu não sou vidente, né? O mercado tá ali, tá andando, e por que que eu tenho que saber a ordem? O mercado travou aqui, hein? Deixa eu ver, voltou? Voltou. É é, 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 o mercado. O mercado é soberano, ele tem vida própria, entendeu? É o mercado que me diz o momento que eu vou sair fora. Ou seja, eu não tô preocupado de abrir e fechar essa ordem no mesmo dia. Agora tem um cara que aperta o botão aqui no Forex, ele fica louco. Ele aperta o botão, ele fica olhando e fala assim, meu Deus, e aí que hora que eu vou zerar? Lucro bom é lucro no bolso, ele já zera. É que nem ter comprado a ação da Oi a 81 centavos, viu o mercado chegar a 84, zerou. Agora a, 8 a 1, e tá 183 e o cara fica putos. Entendeu? Não faz sentido, não tem, não tem lógica isso. Então é importante sempre seguir a tua estratégia, sempre aquilo que você desenhou, porque senão você vai ficar sempre fazendo cagada, fazendo cagada, fazendo cagada. Então o Forex em si, ele, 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 ele tem muito dessa, dessa questão, entendeu? De você simplesmente uh, fazer uma análise, ter uma marcação ideal, feito essa marcação, executa essa ordem, tem um gerenciamento de risco tá tudo certinho, tudo completo. E é isso que você tem que entender, é isso que você tem que buscar. Essa é uma ideia pro Forex, o HK50. Hoje é domingo, a gente analisou o Forex, eu já sei, pô eu não tô preocupado em abrir e fechar a ordem no mesmo dia. Então eu abro essa ordem e tento arrastar para semana. Se eu colocar no HK50, a minha visão de análise ela muda. Por isso que é a diferença. O cara fala assim: "Porra, Marcelão, por que, que você pode operar todo tipo de mercado? Você pode operar essa quantidade de mercado que você diz que opera e e o cara iniciante não, porque eu quando eu olho para o gráfico, quando eu olho para o ativo que eu estou operando, particularmente eu já sei como me comportar em cada ativo, entendeu? Eu já sei o que fazer em cada ativo. Eu já sei simplesmente como que eu vou me comportamentar. como como me comportar. Em cada situação, o HK50, por exemplo, eu vou olhar para ele aqui. Eu vou ter que encaixar primeiro. Eu vou ter que esperar a abertura de mercado. Olha a diferença. HK50, né? Aqui eu tenho que aguardar a abertura de mercado, realizar a marcação na abertura de mercado, tentar bater a minha meta das 22 horas e 15 minutos até mais ou menos aí uma hora da manhã. Eu tenho que estabelecer também se eu não bater essa meta, ou se eu tomar um stop, quantas ordens eu posso abrir, o quanto que eu aceito perder. Óbvio que existem alguns segredinhos e artimanhas no meio do pregão ali linha HK50, no meio do operacional. Tipo, tomei dois Stop por exemplo, eu verifico o padrão M. Eu tenho um padrão M que eu verifico e fico de fora dele e executo as ordens fora do M, né? Então isso é o desenho que eu tenho para HK50. Especificamente, eu procuro abrir e fechar essa ordem no mesmo dia. Então, um HK50 específico, eu procuro abrir e fechar essa ordem no mesmo dia. Eu, essa é a minha preocupação. Como seria em German 30, em Nikkei, Nasdaq, Dow Jones e por aí vai, tá? Então é uma situação diferente, um braço 60, é um MINI, o que vocês quiserem. MINI também é assim, porque o MINI, ele é um index. Então particularmente eu opero o MINI da mesma forma que eu opero o HK50. Tem alguma diferença operacional? Tem. No MINI, por exemplo, eu evito uma primeira compra numa tendência de alta. Eu evito uma primeira venda numa tendência de queda. No HK50 eu não, não evito. Né? O Mercado tem mais volume, mais tranquilo e tal. No mini eu já estaria evitando essa, essa primeira compra, essa primeira venda. Mas a parte de análise, de partir para o pregão, de fazer uma análise antes, de de, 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 de de apertar o botão ali e tentar zerar essa análise todo dia, de fazer uma análise nova todo dia, todo dia uma análise nova no mini e tal, é e isso reflete no meu resultado. No Forex, por exemplo, eu não posso ficar fazendo uma análise todo dia. O cara primeiro, o cara quer operar de tudo. Como é que você quer ser consistente no mercado Forex, por exemplo? Se você senta aqui no domingo, você não sabe o que você vai operar. Você quer operar de tudo, você começa a sapiar o gráfico. Sabe aquele cara que tá vendo o programa de TV lá e tá vendo lá um... Sei lá, tá sapiando o controle remoto. Aí ele começa a sapiar lá e não tá vendo porra nenhuma. Ele quer ver tudo ao mesmo tempo, mas na verdade não tá vendo nada. No mercado é praticamente a mesma coisa. Você começa a sapiar as paridades e você não tá operando nada. Você não vai conseguir operar nada porque você não tá tendo foco. E o detalhe: às vezes você sapia isso, tipo, hoje é domingo, abertou agora, sentou aqui. Amanhã você vai sentar aqui qualquer hora. Sabe aquela empresa lá que você entra em qualquer horário? Você vai para lá qualquer horário, você senta lá em qualquer horário, né? Você trabalha do jeito que você quer. Cara, tu nunca vai prosperar numa empresa dessa. Porque você não tem organização, você não tem disciplina. No mercado é praticamente a mesma coisa. Você não vai conseguir ter disciplina no mercado se você sentar no computador todo dia, em horário diferente e operando de tudo. Na segunda-feira eu vou analisar o um euro dólar, na terça, sei lá. Ah, o dólar YAMI está legal, vamos tentar pegar aqui. Aí na quarta, sei lá, o SD card está bacana, vamos tentar pegar um negócio aqui. Não vai virar dessa forma, entendeu? Não é dessa forma que a coisa vai acontecer. Então é importante você entender isso. Tá? Se você for escolher o um Forex, tenta ser o melhor trader de Forex possível. Se você vai escolher ali um HK-50, vai escolher um Index no geral, tenta ser o melhor daquilo possível. E não pega vários, pega um só ali, vai treinando e praticando e vai agindo. O Forex é a mesma coisa. Pega uma paridade e vai treinando ela. Primeiro aprende a jogar o jogo, entendeu? É uma coisa que eu sempre falo. Primeiro aprende a jogar o jogo, aprende a desenhar o gráfico, aprende a se comportar. Aprende a ter gerenciamento de risco Aprende a ficar satisfeito com o teu resultado E aí com o tempo você vai conseguindo voar para outro tipo de mercado O problema é o cara querer chegar no final do campeonato sem ter jogado o jogo Ele quer ultrapassar E na verdade ele está ultrapassando a ele mesmo Tem uma coisa que é muito foda que é assim é, Quando você acha que você é o mais esperto, você é o mais bobo, tá ligado? Então às vezes você acha que você é o mais esperto da turma aí Você acha que é o mais esperto no mercado Que você é o espertão, que você está dominando você é o mais esperto de todo mundo que está ali na verdade você é o mais bobo meu irmão, entendeu você vai tomar você não vai ser consistente você não vai encontrar o seu caminho e já era perdeu acabou então é, é esse tipo de ideologia é importante entender nessa diferenciação então a gente tem aqui é um forex por exemplo que eu tenho que arrastar para semana é isso que eu quero que vocês entendam arrastem para semana entende faça uma análise Escolha aquela paridade, escolham uma paridade, escolham a forma que vocês irão operar, se é um M15 e tal. Se vocês perceberem nas minhas redes sociais, eu mostro muita coisa, né? E isso faz o cara, cada hora o cara tá operando de uma forma diferente, porque eu estou mostrando muita coisa. Só que esse cara que tá me assistindo, muitas vezes, ele não consegue assimilar, né? Que eu estou agindo de uma forma diferente em HK50, que eu estou agindo de uma forma diferente no Forex. E que eu estou agindo de uma forma diferente no mercado de ações. É completamente diferente a coisa. Então, o Forex, entendam isso. É importante você que está começando agora, escolher uma paridade na semana, praticar essa paridade, começar a treinar ela, começar a praticar ela, fazer a marcação no domingo e não fazer uma marcação todo dia. Faz uma marcação no domingo e arrasta para a semana. No HK50, eu faço uma marcação todo dia. Porque eu busco resultados diários. Eu busco abrir e fechar essa ordem no mesmo dia no HK50. No Forex, não. Eu faço uma análise no domingo e arrasto para a semana. São os melhores resultados do Forex. É, é muito difícil né? você uh, ter um resultado consistente, talvez abrindo e fechando e zerando no dedo e sem saber para onde o mercado está indo. E o HK50 ele é mais objetivado ali em tentar abrir e fechar no mesmo dia e fazendo uma análise todo dia. Não só HK50, como também mini contrato. E como também, eu diria, é, outros ativos como Nasdaq, Dow Jones, Nikkei, Japan. É, enfim, cara, German 30. Tem várias opções de índice por aí. Tá bom? Mercado de ações, que a gente vai abordar também na próxima mentoria que vai ser liberada em dezembro é a gente também vai estar abordando aí sobre o mercado de ações e tal vou estar explicando é a forma que eu analiso e o que define a minha compra de algumas empresas primeiro que eu busco empresas sólidas e tal é outro tipo de comportamento porém eu faço algumas especulações no gráfico diário entendeu e aí a gente já parte para uma coisa considerada talvez um position trade Se você perceber no forex né ele já é um positions. É um positions mais curto. tá? É aquele positions ali que pode durar um dia. Porque assim. O que é o scalp? O que é o day trade? O que é o position? O scalp é aquela operação curta. Tem muito cara que está começando no mercado agora que ele acha assim, porra. Pô, o scalper né, é uma operação no gráfico de um minuto. Então significa que qualquer coisa que eu operar no gráfico de um minuto, eu estou fazendo scalp. E na verdade nem tanto, porque assim quando eu opero o gráfico M1 né, no HK50, não necessariamente eu estou fazendo um scalp. Então eu posso operar o gráfico HK50 a um 1 minuto e não necessariamente ser um scalp. Se a partir do momento daquela entrada o mercado pau ele despenca ele vai rapidamente no meu take em questão de segundos, como já aconteceu, e também acontece ao contrário, às vezes eu entro no momento na operação, play, ele vai no meu take. E aí eu perco 200 mil, 100 mil, 150 mil, que se foda também, eu perco uma graninha, ganho, perco, né? E, e isso faz parte do gerenciamento. Por que, que eu falo com tranquilidade esses valores? Porque essa é minha mão, tá ligado? Essa é a minha mão. Então, a partir do momento que 100 mil, 150 mil, 115 mil é a minha mão, é tranquilo para mim tomar um stop nessa posição. Ou seja, eu posso ter um take muito rápido. Como eu também posso ter um stop rápido. E se eu perder, eu não tenho que ficar abalado. Ah, eu perdi 100 mil ali, porra, em 20 segundos. Mas, pô, porra, era a minha mão. Se você não quer perder o valor, não tem aquela mão. Ah, eu não quero perder 10 mil. Não coloca 10 mil. Porra! Ah, eu não quero perder 5. Não coloca 5, porque se colocar 5 quando tomar o stop, vai perder. Você não tem a fórmula mágica. Você tem que desenhar o trade, seguir estratégia e mesmo assim. O stop ele é totalmente possível. O cara é o trader que fala que não toma stop. É que nem pegar o seu dinheiro e prometer lucro. Ah, me dá o dinheiro aí que eu vou pagar 40% ao mês. Ah, tem uma pirâmide aqui pagando 30% ao mês. É a mesma coisa. O cara chegar aqui na internet e ele falar que o trader não toma prejuízo, que o trader não toma stop. É a mesma coisa que prometer 40% ao lucro ao mês, entendeu? Não faz sentido. Porque o stop ele acontece. E quando esse stop acontece, é importante que tenha um gerenciamento de risco. Ali aplicado, entendeu? Então não necessariamente o M1 ele vai ser um gráfico scalper. Eu posso operar o M1 e ser um day trade, por exemplo. O day trade é quando você abre e fecha a operação no mesmo dia. O scalper também. O scalper você vai abrir e fechar essa ordem no mesmo dia. O position trade é quando você abre aquela ordem e você não fecha no mesmo dia. Então, por algum motivo, tu abriu a ordem e você não fechou aquela ordem no mesmo dia. Então ali você tem um day o, o Positions. Então o Positions ele pode durar um dia, dois dias, ele pode durar três dias, ele pode durar quatro dias, ele pode durar cinco dias, ele pode durar seis meses, sete meses, oito meses, dez meses, um ano, dois. É isso. Então é importante também a gente entender os variados tipos de positions que existem. Existe o Positions do Forex, por exemplo, que eu tento levar a operação para a semana e são é um Positions. Eu posso abrir uma ordem hoje e eu vou fechar ela na segunda. Eu posso abrir uma ordem hoje no Forex, se pintar essa ordem, né? E eu posso fechar essa ordem, por exemplo, na quarta-feira. Isso foi um Positions. né? Quando eu abro o HK50, por exemplo, quando eu estou operando um Index, eu não estou preocupado com o título. Eu não estou preocupado se eu vou abrir e fechar a ordem no mesmo dia, isso é muito importante que eu vou falar, porque pouquíssimas pessoas que falam é, têm esse tipo de conversa com vocês, eu particularmente nunca vi isso, né? E para ter esse tipo de conversa que eu vou ter agora, só quem vive do mercado consegue falar o que eu vou falar. Porque o cara que não vive do mercado, ele não vai conseguir trocar a ideia que eu tô trocando com vocês aqui. Desculpa. Quem não vive do mercado não vai conseguir trocar a ideia que eu vou trocar aqui com vocês agora. Isso é uma coisa que, para abrir a boca, para falar o que eu vou falar agora, só quem vive do mercado vai poder ter essa ideia. Até cortei aqui para mim por enquanto. Presta atenção nisso. Quando eu estou operando o HK50, eu não estou preocupado com o título operacional que eu estou exercendo ali. Então, eu, eu não estou preocupado se eu vou abrir e fechar essa ordem, ou seja, no Scalper ou no Day Trade. No HK50, na grande maioria das vezes, eu vou entender que eu vou conseguir abrir e fechar aquela ordem no mesmo dia, que possivelmente ela vai ser um day trade, mas olha só a diferença. Eu posso abrir essa ordem e ela ser um scalper, porque se eu abrir essa ordem no ponto X e o mercado despencar e tipo e ela fechar em 20 segundos, como já fechou 10 segundos, 15 segundos, aquilo, aquilo teve a característica de um scalper, mas não necessariamente o meu objetivo era um scalper naquilo, entendeu? Calhou de ser um scalper. Eu não forcei que fosse um scalper. Eu me forcei apenas a seguir a técnica. Eu forcei apenas em seguir o operacional. E é isso que é importante. Então, o fato de ser um scalper foi só calhou ali de ser um scalper, entendeu? Aconteceu. Foi uma ocasião de mercado isso no HK50 em qualquer tipo de index no mini por exemplo eu semana passada eu tive dois exemplos no mini teve um dia que eu entrei no mini e eu entrei numa ordem gráfica de um minuto porque index mini contrato HK50 e por aí vai eu só opero gráfico M1 eu não opero outro tipo de gráfico nesse, nesse tipo de mercado né? eu abri uma ordem semana passada no mini eu fiquei o dia todo foi das 9 da manhã até 5 horas da tarde, o dia todo na ordem, o dia todo. O mercado ele abriu, ele buscou um pico na abertura, eu estava comprado, né? E aí de repente ele começou a cair. Eu entendi que aquele dia ia ser um dia de alta, eu tinha uma probabilidade muito grande ali ser um dia de alta. Fiquei na posição, não zerei a ordem, fiquei na ordem, e então, até o final do dia ele começou a corrigir começou a corrigir, começou a corrigir. Pô! Fui lá e fechei o dia no lucro de um dia que eu poderia ter fechado no prejuízo, entendeu? E isso foi uma situação. No outro dia, eu abro uma ordem e minha ordem é fechada em 30 segundos. Só que você percebeu que teve um dia que aconteceu um day trade. Eu abri e fechei no mesmo dia, mas eu fiquei o dia todo na ordem. Isso é um day trade. No outro dia, qual foi a característica? Foi um scalp. Mas eu forcei para esse scalper? Eu forcei que fosse um scalper? Não. O mercado simplesmente... Eu entrei, ele executou, ele perdeu ali 20, em 20, 30 segundos a ordem e fechou e foi scalp. A mesma coisa acontece no HK50. Vai ter dia que eu vou entrar na hora, eu posso ficar nessa hora o dia todo. É, e vai ter dia que o mercado em 10, 15, 20 segundos, como já aconteceu várias vezes, o mercado vai lá e pega o meu take em questão de 20 segundos. Então assim... Uh, eu não forcei pra que fosse um scalp. O scalp aconteceu, entendeu? Então eu vejo um erro muito grande do cara querer forçar o título, sabe? Não, eu sou scalp. Eu faço scalpzinho aqui, ó. Tá. É o maior mendigão do mercado. Não ganha porra nenhuma com o mercado. Cara que fala isso aí. Não, eu tô aqui fazendo scalpzinho aqui, ó. É só scalpzinho, é só scalpzinho. É um puta do mendigo. Esse cara não ganha dinheiro do mercado, mas nem a pau. Vem ganha mais dinheiro com custo que o mercado, tá ligado? E hoje eu sou um dos poucos no Brasil. Eu posso falar isso, porque eu posso chegar aqui e olhar a câmera e falar assim: eu ganho mais dinheiro operando do que concurso Eu queria muito um dia ganhar mais dinheiro com curso do que operando. Porque no dia que eu ganhar mais dinheiro com curso do que operando, segura, meu irmão, que eu vou ser um dos caras mais ricos desse Brasil. Entendeu? Porque hoje eu ganho muito mais dinheiro operando do que com curso. Então, assim, é o cara que fala que ele consegue viver do mercado fazendo scalpzinho, scalpzinho ali, curtinho, curtinho, calpezinho. Sai fora, ele tá mentindo, porque ele não consegue. Ele só faz scalp porque é preguiçoso, tá ligado? Porque é preguiçoso, né? Gosta de ficar lá na Bahia, lá tomando aguazinha de coco lá, pá, escutando um reggaezinho, reggae now Entendeu? É a vida tá passando e gosta de ficar lá tomando aguinha de coco e enganando o trouxa. Porque scalp assim, curtinho, não vai. Sabe por que não vai? Porque na hora que o mercado voltar contra. Você vai perder muito mais do que você ganhou em 3, 4, 5 horas. É uma ordem para você perder muito mais do que você ganhou numa sequência de 4, 5 ordens. E isso é uma explicação lógica. Porque o que te garante que toda hora que você entrar na ordem aqui, ó, o mercado ele já vai passar para cima. Ele não vai cair nem um pouquinho. E toda vez que ele cair, esse cara vai zerar no dedo. Entendeu? Toda vez que você entrou aqui. O mercado caiu um pouquinho. Esse cara vai zerar no dedo, então possivelmente ele vai zerar no dedo em 99% das vezes. Porque 99% das vezes que você entrar, o mercado vai corrigir um pouco. E se você não souber segurar, já era. E isso também foge muito das, de algumas premissas do mercado, que é mais ou menos assim: o dinheiro no mercado ele não é criado, ele troca de mão, ele sai da mão do impaciente. E passa para mão do cara paciente. Como é que você acha que o cara fazendo um scalperzinho, eu sou scalper. Entendeu? Como é que você acha que esse cara vai ganhar dinheiro ele vindo na contramão. Ele sendo um puta do impaciente. Um puta do sargento. Isso geralmente beira um amadorismo. Entendeu? Geralmente beira um amadorismo. Tem operações. Isso eu falo pela vivência. Isso eu consigo falar por extrema vivência que eu tenho. Então tem operações. Que o mercado vai te dar uma situação de scalp. Você vai entrar ali, pum! Situação de mercado, uma notícia, alguma coisa aconteceu. Eu também não fico ligado no calendário econômico, eu não preciso ficar ligado nisso o tempo todo. Né? Tu fez uma ordem ali, o mercado plum, despencou plum, ou subiu. Deu 15-20 segundos ele te tirou. Ocasionalmente foi scalp. A mesma coisa acontece no Forex. É o problema é que a galera gosta de binar. É por isso que a gente só consegue ver Deus e o diabo, o céu e o inferno. Porque vocês enxergam em 2D, tá ligado? Eu tô enxergando em 4D, a minha visão já tá assim, ó, pulo em 4D. Tem hora que eu sou até sensível, tem hora que eu fico agoniado. Que eu consigo ver coisas que a galera não consegue ver no normal, tá ligado? Hoje a galera pensa assim: Deus e diabo, céu e inferno, preto e branco, não sei o que, não sei o que, sabe? Alto baixo. Vocês enxergam tudo em 2D, gente. Tem que começar a enxergar em 4D a parada, ó. Aqui, ó. <laughs> 4D, tá ligado? E aí isso é importante começar a enxergar em 4D a coisa. Porque uh, nem sempre isso vai acontecer. O Forex também é a mesma coisa. Quando eu, eu, eu abro uma ordem no domingo, o mercado abriu agora e, no, e agora hoje é domingo, né? Pode acontecer. Pode acontecer dessa ordem fechar no mesmo dia. Diferente do HK-50, porque a escala no Forex ela é maior. No Forex a gente tem uma escala maior, é um mercado muito mais gigante, né? é o maior mercado do planeta, 5 milhões de dólares por dia, muito volume de negociação, é um mercado que não para 24 horas, então assim, é diferente, é diferente. Então a gente tem no Forex, por exemplo, como a gente está trabalhando com uma escala maior, o quadro muda. No Index a minha preocupação é que eu vou abrir e fechar no mesmo dia e possivelmente a operação pode ser um scalpe ou não. Porque o scalp é aquela operação rápida. Aquela de abrir e ele fechou. No Forex, como a escala é maior, no Forex é diferente. O Forex... O que, que eu tenho no Forex? O meu objetivo é abrir a ordem, fazer a minha marcação. Tá? Vou compartilhar de novo aqui. Então, o meu objetivo ele é abrir a ordem e fazer minha marcação. Então eu já tenho um ponto de take. O preço pode chegar nesse take aqui, ó. Ele pode chegar nesse take em uma hora. Acontece o que de Bengala ali, ele bateu no take. Automaticamente foi um day trade. Então automaticamente ali foi um day trade. Como também ele pode corrigir, corrigir aqui, bater de novo aqui, bater e voltar lá no take. E aí você ficou dois dias naquela ordem. Ele foi um positions. Então você teve operações que podem se tornar um day trade. Quem decide isso não é você. Não é você que decide essa parada. Ela pode se tornar um day trade. Porém, a chance dela ser um swing, um position trade ali existe. Entendeu? Não é você que decide isso. Quando você vai abrir uma operação no HK50, por exemplo. É, não é você que decide se aquela ordem vai ser rápida ou não, porque quando você começar a decidir que aquela ordem vai ser rápida ou não, por algum motivo você tá achando que você tem alguma autonomia no mercado, você tá achando que você é esperto, e como eu falei, quando você é esperto você é o mais bobo do bagulho e essa autonomia ela te tira do game porque quem te coloca até o take é o próprio mercado, e isso pode durar Segundos ou até mesmo horas, como já aconteceu. No Forex, por exemplo, aqui é a mesma coisa. Ou você simplesmente tem um preço chegando no take em duas horas, em três horas, em quatro horas, em dois dias, em três dias, ou até sexta-feira, o mercado nem pegou no stop, nem pegou no take, você tá nem um galendo. Mas se você toma uma decisão aqui no meio do caminho. A tua decisão ela é baseada no achômetro e você acaba fazendo uma má semana porque você acaba executando a tua ordem no achômetro, entendeu? Você tá ali no achômetro, tá aí meu Deus do céu, será que ela vai pegar a X, será que ela vem a Y, será que ela vai a X? será que ela vai a y? E aí possivelmente tu tá fora do game por causa de um comportamental completamente errado. O mercado de ações que eu também hoje tenho comprado muitas ações, é, o meu comportamento ele muda. Então, olha só, é um mercado que vai escalando. No HK50, Scalp é para day trade ali no tiro. No Forex, eu tenho aí um possível day trade para um positions ali de um, dois ou três dias. No mercado de ações, a coisa muda, né? A coisa, ela muda. Porque eu estou operando o gráfico diário, porém, a minha escala de saída ela é maior. Porque eu estou analisando o gráfico diário. Então eu tenho uma escala de saída maior. Ou seja, eu tenho uma saída para 3, 4, 5, 6 meses. Então no HK50 eu tenho saídas de horas ou minutos ou segundos. HK50, quando eu falo gente, aí eu já pode abranger, tá? Mini e qualquer tipo de index e também mini. É quando eu falo HK50, a galera generaliza demais. Uh, no Forex eu tenho uma escala pra horas ou dias, então a operação pode durar horas ou pode, operar, ou pode durar dia. Pô, Marcelão, eu adoro quando dura horas. Ah, o HK50, Marcelão, eu adoro quando dura segundo. Óbvio você gosta, você é um viciado, pô, tem um cracudo, caralho. Tu gosta de daquela coisa rápida. Você quer encher, você tu não quer ganhar dinheiro. Tu quer encher o cérebro de dopamina, entendeu? Você quer é, ali felicidade, você quer isso, é, isso é, você não tá buscando a grana. Você tá buscando se satisfazer dentro de um estado de felicidade. Tem muita diferença do trade profissional pro cracudo que ele quer apenas satisfazer ali um estado rápido de felicidade. É a mesma coisa, o cara vai na biqueira, pega a porra de um craque lá, pá! Dá duas pauladas na latinha, pá, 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 três pauladas, né? Vai durar o quê? Cinco segundos? O prazerzinho do cara dura cinco segundos, daqui a 20 segundos o cara tá deprimido e a vida do cara volta a ver a vida de merda que era mercado é a mesma coisa tu entrou na operação ali pá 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 deu as latadas, bateu as latadas. mercado chega num take ali rápido tu fica feliz pra caralho vai passar cinco minutos, tu vai voltar pro seu estado natural entendeu? e aí tu vai abrir a ordem ó se fode de novo, aí se ferra porque você só tá alimentando o seu estado, assim a organização, a disciplina, ela, ela vence tudo isso. Então, quando você tem ali gerenciamento, disciplina, organização, você sabe onde você está operando, onde você já escolheu o mercado, você sabe que você tem tudo isso desenhado, é, você deixa de ser o cracudo, entendeu? E aí você começa a operar pela organização e não por um mero prazer. Então, no, essa diferença de escala ela acontece, como acontece também no mercado de ações. No mercado de ações, eu busco uma situação diferente. Mercado de ações eu, eu procuro analisar o mercado, tipo num gráfico diário, e cara, é uma operação que vai durar meses, entendeu? Que vai durar 5, 6, até um ano, ou anos até. E isso é uma especulação. E, e, e isso me permite especular também no mercado de ações. Diferente fazer o Buy Road. O buy road eu analiso uma empresa aqui, outra ali. Geralmente eu compro as blue chip uh, Faço o buy road em boas empresas. É diferente, o comportamental. Mas quando eu faço especulação no mercado de ações, eu estou especulando algumas ações. Por exemplo, eu gosto de especular alguns mico. todo mundo que sabe. Eu gosto de especular Oi, eu gosto de especular Embraer, eu gosto de especular Gol. Porque são operações que eu não tento carregar por resto da vida. Entendeu? E, mas, por exemplo, outras empresas eu posso arriscar e fazer um Buy Road. E, e, e eu tenho que entender essa diferenciação. Eu tenho que entender que isso é uma coisa diferente da outra, não tem nada a ver. Só que quando eu defino fazer trading em ações, por exemplo, que é o que a gente chama de position trade, é, eu tento arrastar essas ações aí para meses. Cara, 4, 5, 6. Dificilmente eu vou comprar uma ação e vender ela em menos de 5 meses, entendeu? E vou ficar ali posicionado e já era, e é o que geralmente eu busco. Então, eu tenho estratégias de buscar o retorno do preço. Pegar o preço uma posição bacana para pegar uma boa continuação de tendência é, e por aí vai. Então hoje a gente tem uma amplitude de mercado muito grande. Vocês pode operar qualquer tipo de mercado, vocês pode operar de tudo. Só que se você não entender essa diferença, é, eu queria muito registrar essa aula. Eu queria muito registrar essa aula aqui, cara. É, antes de a gente chegar na semana do 678, sabe por quê? Porque se eu chegar dia 678, né, eu vou estar tá alimentando um bando de viciado. O cara que só quer a técnica. Mas eu tenho certeza que com essas aulas, que com essa troca de ideia, com esse bater. Cara, bateu o pau do jeito que eu bato aqui. Tá ligado? Daqui a pouco eu vou entrar ali no gráfico ali, eu vou ganhar sem conto. Entendeu? Pode seguir no Instagram lá, que é batata. Daqui a pouco eu vou entrar nessa porra aqui, eu vou ganhar 100. Sem... Vocês viram que na quinta-feira passada eu profetizei, né? Foi quarta ou quinta? eu bati 115 mil reais. acho que foi quarta, sei lá. É, tá, tá postado lá no Instagram, lá a minha operação de 115 mil reais. Esse detalhe. Eu avisei antes. Isso porque eu avisei antes no história. Eu cheguei no história lá e avisei antes pra galera. Né? Foi dia 9. Não, foi dia você, Luiz. Foi há quatro dias atrás. Há quatro dias atrás eu fiz uma operação que eu bati 115 mil. E eu avisei para todo mundo no Instagram que eu ia bater. Então, assim, porra, daqui a pouco eu vou lá e vou bater 100 mil ou não. Vou perder também, mas você imagina. Hora cara do caralho. Pega esse 100 mil do dia e divide por 24. Não nem 24 horas. Divide aí, mais ou menos. Porque eu não fico acordado 24 horas. Divide por 8 horas aí. Que é, que é o horário de um trabalhador normal. Divide por 8 horas. Óbvio que eu não vendo a minha hora. Eu não sou louco. Mas divide aí por 8. Vamos ver quanto que isso não vale a hora num cara desse. E a gente tá trocando uma ideia real aqui. Uma hora uma, uma, uma ideia verdadeira. E é uma ideia como se eu tivesse conversando com meus melhores amigos, entendeu? Que nem pegar uma cerveja, um uísque. Meter aqui, deixar uma carninha aqui passando, entender, e tá trocando ideia de mercado com meus amigos. É praticamente a mesma coisa. E, eu, e é isso que eu faço com vocês nesse vídeo, nesse tipo de vídeo. Porque eu podia chegar aqui dia 678 só despejar a técnica. Eu acho isso muito errado. Porque é, é um desperdício meu e um desperdício seu. Por que o que desperdício meu? Porque eu vou colocar o meu tempo, a minha energia na, no projeto, a minha energia na coisa. E se eu entregar isso de qualquer jeito, eu estou desperdiçando o meu tempo. Porque você não vai conseguir aproveitar uh, eu entregando isso de qualquer jeito. E a partir do momento que eu começo a preparar você para que eu vou te entregar, e é isso que eu estou fazendo aqui hoje, é exatamente te preparar para aquilo que eu quero te entregar. Aí, meu amigo, aí é um casamento perfeito. Porque eu estou te preparando para entender tudo que vai rolar no dia 6, 7 8. Eu tô te preparando exatamente para você entender o que vai rolar no dia 6 7. e é uma porrada de, cara, é uma porrada. Só que assim, é uma porrada lógica e com uma mega de uma organização. Porque você vai exatamente no dia 8 sair operando. E isso eu já tô garantindo aqui para quem tá me seguindo, é o meu compromisso com você. Se você seguir tudo, desde o começo, lembra da primeira aula, Falei de tipo de mercado e tal. Hoje, bati de novo nesse tema, né? Variados tipo de mercado, comportamento, situações diferentes daqui, forex, ações. Pronto, já passou. Qual que é a próxima aula? Você sabe o tema aí? É, seguindo todos esses temas, sabe? de uma forma absurda, cara, não tem como você não apertar o botão no dia 8. Beleza, então? Qual que é a o próximo tema aí? É introdução ao gráfico. Introdução ao gráfico. Olha que tema bacana. A próxima live vai ser introdução ao gráfico. Por quê? Porque o que eu tinha que falar sobre organização de cada tipo de mercado, fazer você entender o, o, a cabeça do trader, como, qual é a cabeça que você tem que colocar em cada tipo de mercado. Isso já foi na aula 1 e na aula 2. Isso já foi na aula 1 e também na aula 2. Agora a gente vai se introduzir ao gráfico. Agora, de uma forma muito pessoal, eu vou pegar como se pegando na mão do meu filho e vou falar: Filhão, isso é o gráfico. É isso que você tem que olhar no gráfico. Sabe por quê? Porque esse filha da puta que tá aí te vendendo o curso, esses corno, corno desgraçado. Porque é corno, pra falar uma palavra, tem que ser muito corno, entendeu? Os caras é corno. Esses caras, ó, de noite, os caras dão o brioco de noite aí, mas é tudo corno, tudo vagabundo. Porque esses caras, eles começam a te ensinar um, um, um monte de absurdo. Mas é um monte de, de, de ladainha, um monte de absurdo, que é o seguinte, irmão. Você começa a ver padrão gráfico, você começa a ver linha de tendência, você começa a ver suporte resistência. Aí você tá vendo um ombro um cabeça um ombro, tá vendo velhinha japonesa, tá vendo martelinho, tá vendo homem enforcado de alto homem focado de mulher mulheres mulher de branco. Caralho! Entendeu? E aí o próprio cara não opera, só que pra ele ele quer te enganar, ele quer te enrolar, é aquela coisa toda. E aí você começa a olhar pro gráfico, tu pega a porra de um gráfico desse aqui, ó, tu pega a merda de um gráfico desse, e aí tu tá enxergando muita coisa. O cara tá vendo M aqui, tá vendo W aqui, tá vendo W, tá vendo o topo, tá vendo fundo, tá vendo mulher grava de alto aqui, tá vendo uma estrelinha aqui, tá vendo. Cara, você tá vendo muita coisa! E a partir do momento que você vê muita coisa, você não está começando a enxergar a porra nenhuma. Por isso que esse curso aqui é um curso muito pessoal. Eu tenho certeza que até o dia 8 eu vou, fazer, eu vou formar a maior quantidade de tênis consistente de forma gratuita desse Brasil. Eu não tenho dúvida disso. Porque aqui eu estou colocando meu coração e eu estou conversando com vocês como vocês aqui como se eu estivesse pegando um cara do zero e falando, não, vou colocar esse cara para operar. E eu decidi fazer isso com o maior número de pessoas possíveis. E é o que a gente está fazendo aqui Então essas duas primeiras aulas foram muito é, Pautadas, preocupada A minha maior preocupação foi realmente pautar A questão da organização De você entender o mercado Entender, pô, é assim que eu tenho que ir no forex Porra, é assim que eu devo ir no HK50 Entender, pô, um scalpzinho, O que é um day trade, que é um position Entender essa diferença Agora sim que você entendeu Você está pronto para começar também de, uma, de um filtro muito natural Que é o que a gente vai aplicar fazer você entender o gráfico, só que eu vou fazer você entender o gráfico da maneira mais correta possível, porque eu vou te falar no gráfico exatamente o que você precisa entender quando eu falo de abrir o gráfico de introdução ao gráfico eu não vou perder meu tempo com você falando o que é velhinha, abertura e fechamento japonês, filha da puta do japonês lá no mercado de arroz que criou essa porra tá ligado? não vou ficar falando isso não, não vou contar história pra você, eu só vou simples, não vou, ah o Price Action Ai, que delícia que é o Price, que maravilha que é o Price X. Foi criado em 1950, e caralho! Até porque basta dar um Google aí, você quer saber de história, dá uma porra no Google, você vai saber de história, tá ligado? E eu não sou professor de história, eu sou trader, eu criei minha própria forma de operar. E existe uma forma de você olhar o gráfico de uma forma muito objetiva, entendeu? Eu, eu conheço de tudo, cara. Eu sou mero conhecedor de análise técnica clássica, análise gráfica no geral, price action. Por mais que eu não curta, eu sou mero conhecedor de price action, mero conhecedor de teoria de Dow, teoria de Eliott, fractal, suporte e resistência, Fibonacci, expansão e retração, pivot point, é, teoria da tendência no geral. Como eu falei, Eliot, teoria de Dow, conceito de suporte e resistência, enfim. Essas são as minhas bases. Bom, acabei de falar minhas bases aqui pra você. Essas são as minhas bases, entendeu? eu sou mero e exímio conhecedor de todas essas bases, de forma extremamente absurda. Só que todas essas bases que eu estudei, eu fui desenvolvendo e criando formas de eu entender aquilo do meu jeito. De eu colocar o meu coração naquela parada. E quando eu começar a falar de graça, vocês vão estar conhecendo sobre tudo isso, vocês vão estar operando tudo isso e você não vai nem perceber. Você vai começar a ver e falar, caralho, eu jogo. quando você começar a estudar fractal, você vai pensar assim, porra, eu já aplico fractal e eu nem sabia. Quando você começar a estudar teoria de Dow Elliott, você vai perceber, caralho, que aquele maluco lá eu já tava fazendo isso e nem sabia, eu nem tava me tocando que eu tava operando. Teoria de Dow, teoria de Eliott, e por aí vai. E... Óbvio que de uma forma mais objetiva, mais direta, né? Mais técnica, eu diria. Então essa aula de introdução ao gráfico que vai ser aplicada aí na próxima semana, o nosso trabalho vai ser conversar com você de uma forma direta, passar para você realmente o que você precisa entender no gráfico para que você bata o olho no gráfico e não fique confuso. O meu objetivo é tirar a confusão da tua cabeça. E eu particularmente estou muito acostumado com isso porque nas mentorias que a gente realizou mês passado, mês passado não, a gente fez uma mentoria dois meses atrás que é a mentoria de HK50 Uh, nessa mentoria o meu papel era mudar a cabeça desse cara resetar a cabeça dele entendeu e colocar na cabeça dele o que realmente precisa para ele operar e aqui até o dia 8 é a mesma coisa meu, meu compromisso com vocês aqui é mostrar um pouco do trabalho que é mostrar, deixar você operando colocando exatamente na tua, a única informação que precisa as únicas informações que você precisa pra olhar no gráfico por exemplo se você não vai operar padrão gráfico e você não vai operar martelinho, ombro-cabeça, não faz sentido você ficar olhando para aquilo. Tem cara que coloca a média móvel, ele fica olhando pra porra do ombro, cabeça-ombro. Tem cara que coloca aí uma linha de tendência, sei lá, tá operando pivot point O filho da puta, ele tá simplesmente olhando a porra do, da vela lá, do, da mulher grada de alta. Ai, meu Deus do céu, tem um martelinho aí, eu não posso comprar, meu Deus do céu. Oh meu Deus do céu, não posso comprar, não, que tem um martelinho. Pô, tá de brincadeira. Você fica pensando, você vai perder isso aqui, ó. Tá vendo, Mercado já rompendo aqui, ó Para quem pegou já tá ganhando dinheiro Quem pegou já tá ganhando dinheiro, tá vendo? E vai embora E eu já vou finalizar a live aqui Falando que vai bater 1,33 em 87. Pode guardar aí, anota meu nome aí ah, Alguma recomendação aí? Temos 2 mil views e só 1.200 likes Quem gostou da aula, quem gostou da troca de ideia Deixa o like aí, vamos chegar pelo menos a 1.500 likes Vamos lá, 1.500 likes 1.500 likezinho eu tenho certeza que a aula somou pra vocês aqui. Vocês curtiram a aula? A gente vai chegar agora. É a próxima aula que é a introdução ao gráfico. É uma aula muito importante. Like e vim, galera. Deixa aquele like. E detalhe, agora eu pedi tarde, né? Eu devia ter pedido no começo. Mas já vai lá no Instagram, já marca o Marcelão lá. Tira aquele print, então assim ó. Tô bonito hoje. O bonézinho preto, cordãozinho de ouro. Valeu, Celtinha. Tem um Celtinha no pescoço aqui ó. Então é o seguinte. Deixa aquele like lá pra gente lá. Tô muito bonito hoje, hein? Caralho, né? É o Celtinha no pescoço e o apartamento no dente. Não, Celtinha no pescoço e o um apartamento de 2 x dente. Aqui tem, ó, Celtinha no pescoço e Nossa. apartamento de 2x4 o Apartamento de 2x4 no, bair no bairro norte da sua cidade. Apartamento Acho. com o Celtinha estacionado. Então, é. a gente podia é, também fazer o programa da live e marcar isso lá né, na última postagem do Instagram, Tô com o Marcelão hashtag, Tô com o Marcelão. Tô contigo, Marcelão, lá na foto do Murilo. Deixa eu ver, já postaram lá não, né? Não, não, a gente. Então vai na foto do Murilo mesmo, sem foda. Vai na foto do Murilo, lá na foto do Murilo Couto lá, Tô contigo, Marcelão. Pra quem não sabe, a gente gravou um vídeo essa semana com o Murilo Couto. Vai sair muito em breve o vídeo. A gente foi lá no canal do Murilo Couto. E a gente. Eu fiz uma operação lá no canal dele lá. Bati 10 mil na boleta lá. Bati 10 mil. Rapidão lá pra, pra fazer uma doação. A gente doou pra, pra galera do Amapá. Né? Já que não tem postagem aqui, né? Vamos fazer do, vamos fazer do Murilo mesmo, né? É. Aqui é uma postagem agora, só que eu ocultei pra ajudar do Murilo. Ah, você ocultou? Foi. É, você não falou nada, caralho. É porque a, a outra é pra se avisar depois que era do, da live do Family Show, dia 25 agora. Tá. Quiser, quiser postar aí? Posta aí, então Não, vai dando Murilo não, vai dando do Murilo não. Deixa o Murilo parar. Vamos bater em outra aí. Murilo, já deu, o Murilo bateu aqui 10 mil curtidas, hein? Carai! Que é o seguinte, então a próxima aula vai ser sobre é, gráfico, tá? Introdução ao gráfico, vai ser uma aula bem direta, uma aula bem bacana, porque é uma aula bem direta. E preste muita atenção, gente, é importante seguir a sequência, é sério. Essa aula não fica gravada no YouTube. Se você quer acompanhar todas essas aulas e deixar guardada para você como um presente, se você realmente quer deixar essa aula pra você gravadinha lá, quer assistir a hora que você quiser, já clica no link aqui, que é o www.investidoutrofuturo.com. O link tá logo abaixo aqui na descrição. Beleza? Tá logo abaixo aqui, postou aí? Tá no chat também. Postou? Postou? O link tá no chat. Só que você postar e você fala. Postei porque a galera vai embora, hein? Já tá tudo indo embora já. Posta, oh, vocês são uma. Ô, oh, po... vocês são ingrato. Ô, oh, povo, ingrato. Deixa eu ver aqui. Ah. Postou? Vai lá na última postagem e coloca. Tô contigo, Marcelão. Deixa o like lá. Ó, oh, o curso é de graça. Vamos fazer o seguinte: como é que você vai pagar o Marcelão por essa aula? Como é que você vai pagar o Marcelão por essa aula? Eu quero engajamento. Então vocês vão lá na minha última postagem lá do Instagram. A última postagem aqui, cadê a postagem? Deixa eu ver. Aqui, ó. Nossa senhora, que cara bonito, rapaz. Ó. Oh, vocês vão vir aqui na última postagem. Tá vendo? Essa postagem aqui, ó. Aqui, ó. Coloca lá. Tô contigo, Marcelão. Tô contigo, Marcelão. O Marcelão é o maior... Extermina. Vocês lembram? Exterminador... Antigamente tinha o exterminador do futuro. Eu sou o exterminador de traders sem vergonha. Aí, ó. É o exterminador, de... o maior exterminador de traders sem vergonha que tem nesse Brasil, porque nós é de verdade, entendeu? Não tem conversa, nós é muito de verdade, irmão. Nós é de verdade demais. Então, aqui, ó. Exterminador de traders sem futuro. Exterminador de traders sem futuro. Eu sou o exterminador do trade elite. Aí, ó. É o exterminador do trade sem futuro, tá vendo aí, ó? É o maior exterminador do trade sem vergonha do Brasil. Então vai lá, coloca lá. Tô contigo, Marcelão. Tô contigo, Marcelão. Já deixa o like lá pra gente lá, deixa o like. E coloca lá a hashtag Tô Contigo, Marcelão, beleza? E na próxima aula a gente vai estar falando sobre Introdução Gala. Tô muito empolgado próxima aula. Vai ser uma vai mega falar. aula. Cenário novo, muito bonito, é né, mano? Aqui, cenário, não? Hã? É não? aqui? É chroma aqui esse cenário? É chroma aqui? <laughs> a placa do YouTube, ele pega ela quebra pra fazer esse chroma aqui. Daqui a pouco chroma aqui é foda. O cenário ficou foda, mano. O cenário aqui ficou pica. Então, hein? E é isso aí, rapaziada. Valeu demais. Fiquem na paz aí, fiquem com Deus. Já deixa o like. Vai lá na última foto do Marcelão e coloca, tô contigo Marcelão. Eu vou entregar meu coração nessa parada aqui. Dia 8 eu vou te colocar operando. Dia 8 é o dia que você vai operar assim. Eu tenho certeza, sabe seguindo agora aqui? Dia 8, você vai olhar pra mim e falar assim: caralho, o que que esse maluco fez? O que que esse cara fez? Meu Deus do céu, o que que esse cara fez? Fica só vendo, beleza? Vamos que vamos, eu tenho certeza que a gente vai entregar o melhor pra você até dia 8 aí. 6, 7, 8, semana do Invejo do Futuro e aproveita toda a preparação que a gente tá fazendo aqui nessas lives e vai lá, clica no link aqui em Invejo do Futuro para não perder nenhuma aula, porque daqui a pouco essa aula vai ser excluída. Valeu, beijão.